E galera, acabou de amanhecer o dia aqui no Block Suite. Como vocês podem ver, a gente já tá trazendo aqui uma conta incrível com a Shark V4 Foot. E nesse vídeo a gente vai ter aí um novo código, como sempre. Código brabo, insano pra vocês. E também todos os códigos atualizados pros iniciantes. Também a gente vai ter aí o resultado do ganhador de ontem, beleza? E se você quer saber se essa conta é braba ou não, acompanha o vídeo até o final, tá galera? Não pula nada, porque eu quero mostrar tudo pra vocês. Então a gente já vai direto pro inventário pra ver se essa continha é braba ou não. E se você já quer ganhar essa continha, deixa o like no vídeo agora. Eu quero saber se vocês querem mais continhas com raça V4, beleza? Quero ver geral deixando o like agora, beleza? Vamos fazer assim, ó, o seguinte, fazer um desafio. Eu quero ver geral conseguir deixar o like antes que eu chegue nessa árvore aqui, tá? Nessa árvorezinha pequena aqui, beleza? Então vamos lá, 1, 2, 3, 4, valendo. Vamos ver quem vai conseguir, galera. Tô chegando, cheguei. Quem conseguiu deixar o like vai ter mais sorte pra ganhar essa continha braba da Shark V4 Full. Então vamos lá, vamos entrar no inventário e vamos ver se tem frutas míticas. Como vocês podem ver, várias espadas insanas. Primeiramente CDK com as habilidades liberadas aí. Também tem a foice sagrada aí com as habilidades também liberadas. E parece que todas as espadas dessa conta, ela tá upada, olha isso. Sim, galera, todas as espadas estão upadas aí com as habilidades liberadas. Tem chapéu do Ripendra morto, cachecol do Katakuri. Opa, baixei aqui de vez sem querer. E a gente não tem aí frutas míticas, mas a gente tem frutas lendárias. Isso aí já é um bom, né? Um bom começo pra galera aí que vai tá ganhando essa continha. Então a gente tem a Blizzard, também tem a Spider, Quake, tem Barreira, fruta do Luffy aí, né? E a Light, Bomba. E a Bomba vai sofrer aí rework. E falando em frutas, né? A galera tá falando que essa imagem aqui é a Dragon. Sim, galera, é a mão da Dragon pegando a Shurex. Será que é verdade? Porque se for, meu Deus do céu, aí não é uma Dragon, é um gigante, né? Olha o tamanho da mão aí, né, galera? Mas é isso, da garra, na verdade, né? Porque isso, tipo, não é nem a mão, as unhas lá como ela, é uma garra braba. Então, beleza, vamos vir aqui pegar uma fruta mítica, né? Pegar uma... Não vou falar que é Kitsune, toda vez que eu falo que vou pegar uma Kitsune no giro, eu acabo não pegando. Vamos falar que é uma fruta mítica que dá mais sorte, pelo menos eu acho, né? Então, beleza, tudo bem. Fruta aleatória, comprei e veio aí uma... Galera, toda vez que eu giro aqui gravando pra vocês, vocês já observaram que a gente não pega frutas míticas? Ó, a fruta que veio. É, a loja acabou de atualizar, pelo menos eu acho, né? Vamos ver aqui se a loja já atualizou. A Kitsune veio ontem, né? Hoje de madrugada, na verdade, de ontem pra hoje. E sim, atualizou, tem 5 minutos aqui que atualizou. E a Kitsune não veio, tá? Acontece dela vir quando a gente tá dormindo, mas já tá vindo bastante. Isso significa que o Ripendra tá deixando, né? Tá lançando aí a Kitsune toda, tipo, 2 vezes, 3 vezes na semana, porque com certeza essa Dragon aqui vai vir braba demais. Se prepara, né? Então vamos vir aqui, vamos ver se tem alguma fruta mítica. Não tem, parece, não tem. É, não tem fruta mítica, galera. Eu acho que veio tanta fruta boa que agora só vai vir fruta ruim aí pelo um tempinho, né? Pelo menos eu acho. Então é isso. É, e pra vocês ganhar, galera, essa continha, pra quem não sabe, quem tá acompanhando até aqui não tá entendendo muita coisa, pra vocês participar do sorteio dessa continha que vai rolar ainda hoje, é só vocês clicar no link da descrição, nos comentários fixados, entrar lá no meu Discord e clicar em participar. Lá tem uma abinha com o nome sorteio. Clicou, participou, já era. É simples demais, tá? Entra lá e é isso. Então vamos lá, vamos pro Princesa agora pegar o código, beleza? Código brabo e depois os códigos atualizados pros iniciantes, pra galerinha que pesquisa códigos todos os dias. Então é isso, vem comigo. E é isso, galera, estamos aqui com o Princeso, como sempre. E a gente, como sempre, a gente vai estar fazendo o quê? Girando aquela frutinha insana e pegando aquela Kitsune braba, né? Vamos lá, então comprei e veio a Bombe. Não vem, não vem, galera. Quando eu tô girando, não vem frutas míticas aí. Parece que a sorte, galera, de frutas, quando eu tô gravando vídeo pra vocês, não é das melhores, né? Parece, não sei. Mas vamos lá, rapidinho, galera. Vou tá passando aqui um spoiler pra vocês de uma novidade incrível. Toda vez que eu venho mostrar pra vocês meu inventário, vocês já observaram que tem uma gameplay pés aqui, né? Então hoje a gente vai fazer diferente. Você, o ganhador da fruta, no caso o resultado da fruta vai sair amanhã, você vai ganhar essa Game Pass de 2 vezes, né? De drops chefe, beleza? É isso mesmo. Se você já quer ganhar essa frutinha de hoje, vai deixar o like no vídeo, vai participar desse código insano, beleza? Então tá combinado. E eu vou estar colocando aqui, vamos dizer o nome da fruta e a Game Pass, vamos dizer Game Pass, ou senão 2 vezes boss, entendeu? Igual tá aqui, ó, 2 vezes boss, tá? Então a gente vai fazer o seguinte, hoje, como a gente tem bastante fruta, vamos ver aqui qual que a gente tem bastante, Venom, pode ser a Venom, tá galera? A gente vai fazer sorteio da Venom junto com essa Game Pass aqui, e vai dar certo por quê? Porque o nome Venom é pequeno, né? Então a gente vai colocar Venom, 2 vezes boss, Landeline, Sonic do Roblox, entenderam? E tem um ganhador aqui, parece?
tá falando o meu nome. Tem um ganhador, que é esse aqui, ó. Beleza, então a gente vai fazer a entrega já já, mas vamos pegar o código primeiro, ó. Tá aqui o código pra vocês, beleza? Então, ó, vocês vão colocar Venom, duas vezes Boss, Landeline, seu nick do Roblox. Muito simples e fácil, né? Então, copiaram certinho, galera? Lembrando, vocês têm que estar colocando no comentário. São o código que a gente cria pra vocês colocar nos comentários, beleza? Então, colocou nos comentários junto com o seu nick do Roblox, pronto, vocês estão participando, beleza? Então é isso, vamos lá fazer a entrega rapidinho aqui, porque eu tenho que postar esse vídeo. Esse aqui que é o ganhador, né? Então vamos fazer a entrega, ó. Vamos vir aqui rapidão. Então vamos sentar aqui rapidinho e ele já tá pedindo aqui. Ele é o ganhador de uma Leopardo, tá, galera? Vamos descer aqui embaixo, ó. Cadê a Leopardo? Eu nem sei se tem Leopardo mais, hein? Acho que não tem. Ah, tem uma. Tem uma Leopardo ainda. Beleza. Então vamos mandar Leopardo pra ele, ó. Então ele colocou, galera, aqui várias frutas, ó. Ele já tava preparado. Vocês têm que ficar assim também, tá? Vamos lá. Geral deixando o like antes que finalize o trade. Em 4, 3, 2, 1. E é o seguinte. Ih, rapaz, falei muito rápido. Ó, então vocês têm que deixar frutas que vocês não utilizam, beleza? Pra vocês fazer trade comigo. Igual ele... Ele tinha fruta aí, várias frutas aí, como vocês podem ver, né, que ele não utilizava. Então, mesma coisa é você, o ganhador aí de uma Kitsune, por exemplo, que é um valor bem alto, vocês têm que deixar aí frutas de gravidade, pain, frutas que vocês não usam, belezinha? Então é isso, a gente já entregou, a gente também já fez o código pra vocês, código insano, né, que é de uma fruta e uma Game Pass. E se vocês querem mais código assim com Game Pass, a gente tem bastante Robux, tá, galera? Bastante, eu falo assim, razoável, tá? Pera aí, eu tô clicando errado aqui, ó. Vamos vir aqui em Game Pass rapidinho, só pra vocês verem, ó. Vamos se dizer que eu quero reviver o chefão, tá? Então a gente vai clicar aqui, ó. A gente tem 2.623 Robux, tá? Porque aqui é já tirando, descontando 50 Robux. Então a gente dá pra comprar várias Game Pass aí, tipo de 400 ou de 300 Robux. Por exemplo, bastante a galera quer de dobro dinheiro, né? A galera gosta bastante pra farmar mais rápido. Então a gente pode fazer sorteio, né? Voltar a fazer, porque eu já fazia antes sorteio de Game Pass pra vocês. Quem quer, likezão no vídeo, comenta pra Patrícia, traz sorteios aí de Game Pass com fruta junto, beleza? Então a gente entregou, a gente faz o que? Remove de amigo. Beleza, a gente removeu do amigo. Tem mais ganhador aqui, vamos ver. Tem esse ganhador aqui, galera, ó. Tem esse aqui, ó, esse aqui também é ganhador. Então vamos fazer a entrega aqui, eu já saí já, ó. Vamos vir aqui, beleza. Não é esse, não é esse. Cadê? É esse aqui, ó. Esse é o ganhador, vamos sentar aqui. Ele tem que ser rápido, vamos lá. Só que ele não senta, galera, ó, ele fica aí, ó. Vamos sentar aí pra você receber sua fruta. Ó, já sentou outro ganhador aqui. Esse aqui também é um ganhador, ó. Quer ver esse aqui, ó? Então, a gente vai fazer uma entrega aqui rapidão pra ele. Cadê a T-Rex? Lembra que eu bugava bastante os Yolis, né? E eu parei de bugar, porque já tava cheio de fruta. Vou ter que voltar a bugar de novo. E quem não sabe bugar os Yolis, é muito simples e fácil. É só você estar pegando de 5 a 10 contas, com bastante belly, e girar frutas em duas horas, entenderam? Então, a gente fez mais uma entrega, tá aí. Mais uma entrega insana. A gente vai remover aqui. Beleza, já removi de amigo. Agora falta esse aqui, ó. Mas a gente vai fazer o quê? A gente vai... Ih, rapaz, não vou não, ó. Tem um cara aqui com 8.5 milhões de bout. A gente vai só dar bout pra ele. Se você ver aí com bastante bout, né? Se você for lá, você vai perder. Não vai ganhar nem a fruta, né? Ali da Factor. Às vezes ele nem tá lá, não sei. Mas vamos entregar aqui pra esse aqui rapidão. E vamos mandar aqui a fruta Buda, beleza? Vamos entregar aqui rapidão. Cadê? Ah, vou colocar também... É, a fruta Buda só. Vamos, uma fruta som. A fruta som e uma Buda. Vamos colocar aqui a Buda pra ele. Beleza? Então tá aí. Mais um trade insano. E com certeza ele vai ficar feliz, né, galera? Ó, tô dando uma som e a Buda que ele ganhou no sorteio. Então tá aí a Quake, né? Ele tá trocando pela Quake Agushi, né? Então tá aí mais uma entrega insana. E, ó, parece que não tem ninguém lá na Factor, né? Mas eu não vou lá, não. Deixa quieto que a gente vai ter que postar esse vídeo. Ainda eu tenho que passar os códigos atualizados pra vocês. É isso, galera. Quem gostou, likezão no vídeo e vem comigo. Esse primeiro foi 20 minutos e esse aqui vai ser 20 minutos. Então, vamos acelerar porque vai ser rápido demais. Lembrando, vocês podem pausar o vídeo para vocês copiar aí com calma, tá? E se você caiu de paraquedas e ainda não se inscreveu, não perca tempo, galera. Não perca, porque senão você vai estar dormindo aqui na Ilha Jungle, tá? E também você não vai pegar fruta boa, beleza? Deixa o like, se inscreva para você pegar frutas míticas. Igual eu, compro conta com as frutas míticas, giro, pego fruta mítica, é tudo na sorte, tá, galera? Quer ter sorte? Like, se inscreva no canal, beleza? Então, vamos lá. Já copiaram esse? Então vou estar colocando outro código aqui pra vocês. Aqui, ó, rapidão. Vamos acelerar, galera, porque é código demais, velho. Olha isso, tem muito código. Já peguei outro aqui, ó, então vamos lá. Vamos colar esse aqui, esse também é de 20 minutos. Todos os códigos que eu vou passar pra vocês são de 20 minutos. Só o último código de XP que eu vou estar passando, ele é de 30 minutos, belezinha? Então, códigos pra iniciantes, pra galera aí que tá precisando ficar braba aqui antes da atualização, né? Porque tá pra vir, tá bem em cima mesmo. Então vamos lá, pegaram esse também.
Então colei para vocês mais um código brabão. Já tô copiando outro, copiei, que é rápido também. Então beleza, colei outro código aqui, ó. Vamos lá, vamos pegar outro. Já peguei e vamos colar também. Vamos lá, tenho que postar esse vídeo pra vocês na estante. E a gente vai fazer sorteio, galera, de uma conta. Ó, só quem acompanha meus vídeos vai estar sabendo aí qual conta que eu tô falando. Beleza, vai saber qual fruto que eu tô fazendo, falando que a gente vai fazer sorteio também com a conta. Beleza, todas as contas têm fruta mítica, tá, galera? Todas as contas têm fruta mítica. E todo sorteio tem sorteio de frutas míticas e de conta, tá? Então, tudo pra ajudar vocês aí. E vai comentando Patrício Humilde, né, galera? Porque esse canal aqui é pra ajudar vocês, tá, galera? É isso mesmo. Eu giro fruta, compro contas pra vocês, tá? Então, mais um código pra vocês, brabo demais. Vamos pegar outro aqui, ó. Falta 4 códigos de XP, 5 com esse. E depois a gente parte pro reset, tá? Então, vamos lá, mais outro código pra vocês. Já tô pegando o outro aqui rapidinho. Já peguei o outro, copiaram esse aqui, ó. Pausou o vídeo, copiou bonitinho, então toma aqui outro código pra vocês copiar. Já tô pegando o outro aqui, agora falta 3 códigos com esse que eu tô passando aí. Já peguei aqui o outro, que esse aqui parece que é meio pequeno o código, ó. Tá aí, esse código é pequenininho. Agora a gente vai pegar código de 30 minutos de XP. 30 minutos de XP, galera. A gente vai pegar pra vocês agora. Peguei e tá aqui, ó. 30 minutos de XP. Agora a gente vai partir para aqui, pros códigos de reset. E o código mais novo de reset é o kit Landeline Reset. E essa conta aqui, galera, nem resgatou ainda, tá? Esse código aqui, ó. Ih, rapaz, será que vem um cara aqui? Será que esse cara é um Bounty Hunter, galera? Tomara que não, né? Ó, ele tá nadando ali, ele é da raça Shark, né? E a galera que não é Shark, não consegue nadar aí por muito tempo, que a vida vai embora muito rápido. Então, vocês pegaram esse código aí? Vocês já pegaram, então a gente vai pegar outro código reset. Vou até resgatar isso aqui, ó, porque a maioria das minhas contas que eu pego, que eu compro pra vocês, ele não é resgatado os códigos, tá? De reset. Então, já peguei outro código de reset aqui, tá? Já copiei também. Esse também aí é de reset, esse aqui é de reset, já peguei outro de reset, tá? Vamos testar aqui esse código, ó. Ele também tá funcionando, vocês viram aí, tá ativo. Beleza, e tá aqui outro código de reset, topzera demais, tá? Agora a gente vai pegar o que? Belly, código de Belly, pra depois a gente partir pros códigos de título, né? Pro código de título, na verdade. Tá amanhecendo o dia, galera, vamos resgatar esse código aqui. Resgatei com sucesso, a gente tem 3 reembolsos, tá vendo aqui, ó? 3 reembolsos. Galera, a gente pode reembolsar e escolher aí os status. O que é que a gente quer ser? Quer ser o Zoro aí, espadachim, ou quer ser o Brox Fruta, que a gente... A gente pode ser o Luffy, né? Que só usa fruta, beleza? Acabei clicando aqui pra teleportar. Quase fui teleportado. É, vamos lá, galera. Vamos continuar aqui. Peguei o código de Belly. Tá aqui o código de Belly. Beleza? E esses Belly aí é bem pouquinho, mas com certeza vai vir muito código de Belly depois. E beleza. Pegaram esse aqui? Belly. E a gente vai resgatar esse aqui também, que é Belly. Agora a gente vai pegar o último código, que é o Big News, né? Código de título aí. Onde você vai estar resgatando no segundo mundo, beleza? Tá aqui, Big News, o último código pra vocês. A gente já passou os códigos da DM, que é da conta, da fruta. E agora todos os códigos atualizados. E agora a gente vai fazer o quê? Sorteio pra vocês. É isso mesmo, galera.